pessoal, estou aqui na horta hoje de novo, vou colher umas folhas para mim fazer o almoço. Pessoal, você que está entrando agora, se inscreva. E aqueles os que estão inscritos, muito obrigado por tudo. Deixa o seu like, faça comentário. Ó, pessoal, hoje meu câmera deu uma saidinha. Aí eu andei colhendo umas folhas, agora eu vou colher o restante. Ele chegou, aí eu vou colher o restante das folhas. E depois eu vou dar um trato ali para minhas galinhas, umas folhas que eu andei limpando elas, tirando as folhas mais velhas. Aí eu vou dar para as galinhas. Então, vamos lá? Eu vou colher agora. Coentro. Só pro almoço, pessoal. Vamos colher aqui. Espinafre, esse aqui, ó. De novo. Tá florando. Tá dando algumas. Pimentinha que eu peguei, ó. Vou pegar umas folhinhas de cebola. Vou pegar uns tomates em cereja. Tá madurinho. Eu vou arrancar isso aqui, ó. Isso aqui é o pataquinha. Mas como eu tenho mais mudinha ali, tem uma mudinha aqui, ó. Eu plantar numa vasilha, eu vou arrancar esse aqui. Ele tá atrapalhando. Eu quero fazer chá. Isso aqui é o favaquinha e tem o favacão aqui, ó. Isso aqui é fazer chá quando a pessoa tá gripado, tá com resfriado. Aí a pessoa faz o chá. Muito bom. Aí eu vou pôr ele secar e vou guardar. Seco.
Porque tá tomando espaço aqui, ó. Esse aqui eu vou pôr aqui. Agora eu vou pegar os outros dois pra mostrar. Que eu peguei na hora que meu câmera não tava aqui. Esse aqui, ó. É a... Tem couve. Couve, ó. Esse aqui é a mostarda. Esse aqui é a rúcula, ó. Aqui, ó. Rúcula. Eu faço tudo junto, salada. E esse aqui é o espinafre. Faço junto. Esse aqui é o coentro. Esse aqui é a cebolinha. Esse aqui é os tomatinhos, ó. Eu peguei. Já madurou. Pois é, pessoal. Aí tá aqui. Agora eu vou... Tirei umas folhas velhas. Aí eu vou varrer aqui o meu galinheiro e vou pôr para as galinhas. Eu varri, agora eu vou jogar as folhas. Viu tanto que elas gostam. Elas gostam, viu? Jogar assim que é pro Nicolas ver. Nicolas gosta de ver elas pular. Ai, eu gosto. Fazer assim pra ele ver. A Maria Luísa adora. É os dois mais pequenininhos. Elas pegam e saem doidinhas pra esconder. Fala, ah, não vai dar pra mim não. Vou correr. As amas. Tu corre. Elas correm tudo. Pois é, eu vou juntar aqui o restante.
caiu. Eu joguei aqui e ficou só talo, ó. Este é o vídeo de hoje. Colhi a verdura para me fazer as folhas, para me fazer agora no almoço. Já tentei folha sobre molho mesmo, porque milho já comeu muito hoje. Para minhas galinhas, barri aqui. Então, este é o vídeo de hoje. E até o próximo vídeo. Fica todos com Deus.